capitão do exército Deodoro da Fonseca. Você já conhece ele como marechal e como generalíssimo. Generalíssimo foi um título que ele, por decreto, se deu. Ele adorava se dar título, mas não sabia guardar dinheiro. Ele tinha esse problema com dinheiro. Ele gastava tudo que ganhava e mais um pouco, até porque ele era um namorador em série. Ele era um conquistador em série, adorava conquistar mulheres. Ele só fazia isso. Ele não estudou muito, a gente sabe que ele era meio bronco, justamente por isso. Ele podia ter estudado, mas ele preferia correr atrás de rabo de saia. Nisso, ele estando em Cuiabá, como capitão do exército, ele conhece a filha órfã de um capitão do exército, mas ela tinha umas economias, umas casas de aluguel, e ele casa com ela, porque pelo menos agora ele ia ter um sustento e ela ia ajudar, e ela aguentou firme. Para conhecer essa história, a avaliação de todos os governos dos 200 anos, e a biografia dos governantes do Brasil nos 200 anos, canal Enciclopédia de História no YouTube, que a gente conta tudo isso em detalhes.